Salve, salve, acupunturistas! Sejam bem-vindos ao programa Café com Acupuntura, aqui onde nós discutimos casos clínicos para que você possa ter segurança para tratar os desequilíbrios energéticos, físicos e emocionais dos seus pacientes. Hoje vamos falar então de um caso clínico incrível sobre ansiedade e síndrome do pânico, né? E tudo isso para coroar a nossa jornada acupunturistas que tratam as emoções com segurança, né? Então, ontem nós tivemos a nossa terceira aula e foi incrível. E se você ainda não assistiu, corra para assistir porque essas aulas ficam liberadas somente até domingo, onde domingo teremos uma aula extra que eu vou falar sobre os padrões de desequilíbrios na língua, como você vai avaliar as questões emocionais. Vai ser fantástico. Então aproveitem, assistam às aulas, convidem seus colegas, porque domingo teremos ainda uma aula extra, tá? E hoje, então, estamos aqui para falar, né, sobre esse caso clínico de síndrome do pânico e ansiedade, tá? Sejam bem-vindos, aproveitem que vai ser fantástico. Vou fixar aqui o nome para a gente começar definitivamente. Café com acupuntura. Esse caso clínico, ele é bem interessante porque a paciente já faz os tratamentos com a linha terapêutica do curso de inteligência emocional. Então vai ser incrível para vocês verem a evolução, tá? Caso clínico, ansiedade e síndrome do pânico. Aê! Muito bem! Vamos lá. Show de bola. Sejam todos bem-vindos, tá? Lembrando que quem quiser ter o caso clínico discutido, né, é que nós trazemos o seu caso clínico aqui para eu de um paciente seu, para você ver a minha visão. Essa linha terapêutica que nós seguimos, você pode mandar pelo direct, tá? Qualquer dúvida também estou sempre pelo direct. Então vamos lá. Vamos lá. Só esquentar a garganta aqui com um pouquinho de chá, né? Nosso programa é Café com Acupuntura, mas estou num processo de desintoxicação, estou fazendo mais uso dos chás agora pela manhã, principalmente em jejum, né? Em breve teremos mais novidades sobre, tá? Então vamos lá. Ó, deixa eu pegar aqui o caso clínico, tá? Nossa paciente de hoje é uma paciente do sexo feminino, com 40 anos de idade, dois filhos, tá? Então olha só que incrível é esse caso clínico hoje. Paciente tem condromalácia patelar, tá? É um desgaste da cartilagem ali, da patela, ali no joelho, e isso tem nos dois joelhos, tá? Nos dois joelhos. A condromalácia patelar está nos dois joelhos. E ela vem reclamando, né, de ansiedade e pânico. Ansiedade e pânico, certo? E o pânico dela e a ansiedade vem com medo de passar mal. Olha só que esse caso clínico vai coroar de vez todo aquele raciocínio que nós fizemos dentro da jornada como turista que trata as emoções com segurança, né? Porque é um quadro clínico de característica emocional. Então, olha só do que é possível, né? Isso acompanha ela e ela tem o medo de passar mal, principalmente com patologias do coração. Isso acompanha ela há pelo menos 20 anos. Olha a quantidade de tempo que ela vem sofrendo com essas alterações emocionais, né? Com esse medo, né? Essa insegurança de passar mal, tá? E desde o início do ano de 2022, ela estava sem o remédio, ela faz o acompanhamento ali com o psiquiatra, tá? Estava sem o remédio, mas há um mês atrás, né? Um mês, teve um falecimento de uma amiga dela. Tá? E isso gerou uma nova crise, e essa crise ela ainda sente os reflexos dessa crise, e ela teve que voltar a tomar a medicação, a sertralina. Aí, então, olha, veio um gatilho, né, emocional que gerou um novo
desequilíbrio que ela está em vigor, tá? A última crise, então, ela vem com quadros de enjoo, tá? Tontura, sensação de desmaio, tá? E isso, né? Tudo que ela sente leva ela a acreditar que é um ataque cardíaco. Tanto que ela já foi parar diversas vezes no pronto-socorro, achando que estava tendo problema no coração. No início, lá, 20 anos, quando começou, ela também ia parar nos pronto-socorros, nos pronto-atendimentos, né? Então, o medo de passar mal vai causando inúmeras alterações a ponto de causar, essas reações neuroendócrinas de enjoo, tontura, sensação de desmaio, né? Tudo isso alterando o sistema nervoso autônomo, né? Então a emoção vem, gera uma alteração no sistema nervoso autônomo que gera essas sensações. E acaba gerando uma bola de neve, porque acaba piorando, né? A sensação, né? O medo e a insegurança. Então, olha só, eu expliquei muito isso aqui dentro da jornada, né? E eu quero até trazer um pouquinho a mais aqui, tá? Lembrando que, se vocês quiserem tirar os comentários, tá? Tirar os comentários aí da frente da tela para vocês verem melhor o quadro, basta você digitar o arroba ali nos comentários, mas não precisa enviar. Só digita o arroba e deixa que os comentários saem, tá? Aí fica mais fácil para vocês visualizarem o quadro aqui. Então aqui, ó, nós temos o sistema nervoso central, o cerebelo, o tronco cerebral, perfeito? Acima dele nós temos o sistema límbico, que coordena as emoções. E logo acima, o neocórtex. O que que acontece então com essa paciente? Essa paciente então, ela tem um quadro emocional, tá? Que essas emoções chegam aqui através do Chong Mai, né? Passa pelo coração, chega através do Chong Mai no tronco cerebral, chega no sistema límbico e não está conseguindo, né? Direcionar isso para o neocórtex, para trazer o discernimento, a racionalização, a conscientização dessa emoção. Então aqui, né? A interferência do lobo pré-frontal aqui, né, inibindo o discernimento, a clareza mental, prejudicam a conectividade do neocórtex com o sistema límbico para trazer a racionalização e a conscientização dessas emoções. Ela sabe que ela não tem nada no coração. Ela sabe, ela já fez os exames, ela já foi em vários cardiologistas. Ela sabe que ela não tem nada no coração. É apenas sensações que o organismo libera por conta da emoção que está chegando no sistema límbico, está ativando o sistema nervoso autônomo, liberando hormônios e neurotransmissores que causam enjoo, tontura, sensação de desmaio. Percebem? Percebem que o tratamento dessa paciente vai ser incrível a partir do momento em que essa emoção chegar no sistema límbico e ela ter um autoconhecimento, ter um controle das emoções, né? Ter a racionalização e a conscientização das emoções através do discernimento e da clareza mental, através da conectividade do sistema límbico com o neocórtex. Com o neocórtex. Todas as patologias dela, que de característica emocional, estão acometendo ela por conta de um processo em que essas emoções estão ficando aprisionadas no sistema límbico. Faz sentido isso para vocês? Vocês estão conseguindo entender?
Ah, professor, mas eu quero saber mais como fazer, né, promover esse discernimento, essa clareza mental, melhorar a conectividade do sistema límbico com o neocórtex para promover esse autoconhecimento, esse autocontrole das emoções. E então, ajudar o meu paciente a ter inteligência emocional ou ajudar a mim a ter inteligência emocional. Então, assista às aulas do Jornada, acupunturista que trata as emoções com segurança, que lá eu demonstrei, né? Ontem nós tivemos até a participação da Rafa, eu demonstrei como você usa esses pontos, a forma que você vai usar esses pontos. Mostrei na prática. Então, se você ainda não assistiu, eu recomendo que você assista. Eu recomendo que você assista. Tá? Então, olha só que interessante. Porque quando eu falo, né, aqui que as emoções geram um padrão de desequilíbrio energético, que gera um padrão de desequilíbrio físico, olha só, essa paciente, ela tem um quadro de ansiedade e pânico. Ansiedade e pânico. Certo? E ela tem muito medo de passar mal. De passar mal. Né? De ter alguma doença do coração. E essa alteração gera nela, quando ela fica em crise emocional, isso gera enjoo. Olha a alteração do fluxo livre de energia. A inversão do chi, né? Gerando enjoo. Gerando tontura, alterando a neuroendocrinologia dela, gerando sensação de desmaio. Por que que isso acontece? Porque tem oscilação do fluxo de sangue. Oscilação do fluxo de sangue. Então ela tem a sensação de desmaio. Então olha só. A ansiedade consome a madeira, a água consome a madeira. E aí, então, ela tem uma patologia mais crônica física, que é a condromalácia patelar. A condromalácia patelar é um desgaste, então é uma alteração de forma da cartilagem de uma articulação que é coordenada pelo elemento água. É a terra interferindo também na água. Então, olha só, essa paciente, ela tem um quadro emocional do fogo e da água, que quando ela entra em desequilíbrio, né, que ela entra em crise, gera um quadro de alteração energética, que nós vamos avaliar através da língua, e que gera patologias. Quais são as patologias que ela tem? Então, o desgaste da articulação, né? A condromalácia patelar, o enjoo, a náusea, a sensação de desmaio. Tá? Então, condromalácia patelar, enjoo, tontura e a sensação de desmaio. Percebe o quanto as emoções agora definitivamente nos leva a um padrão de desequilíbrio? A partir do momento que essas emoções não gerar mais essas sensações, ela não vai ter mais medo de passar mal. Então ela vai seguir a vida dela. Faz sentido isso pra vocês? Vocês estão conseguindo entender essa linha de raciocínio? Sim ou não? Que eu vou passar pra vocês como nós vamos fazer o tratamento dessa paciente. E vou falar pra vocês o que ela já tem tratado. Tá? Então olha só. Essa paciente, ela fez, olha que interessante, que eu vou falar antes do que ela, o que ela já fez, e depois nós entramos no padrão de diagnóstico dela, que vai ficar interessante. Olha só, ela já fez a dessensibilização gestacional,
ela teve reverberações, tá? Ela teve reverberações. Então nos mostra que definitivamente ela pode ter tido emoções que a mãe dela sentiu durante a gestação que acabou passando para ela. Será que a mãe dela não pode ter tido ansiedade, um medo, uma insegurança quando estava gerando ela? Por isso que ela tem hoje esses quadros, né? Então, tanto é que ela, durante a dessensibilização gestacional, ela teve reverberações, tá? Aí, ela fez as dessensibilizações do fogo e da água. Aqui, ela não sentiu muita alteração, não teve reverberação. Por quê? Ah, professor, mas você falou, né, que definitivamente, né, a ansiedade e o pânico é da água. Se ela tem alteração nesses elementos, então com certeza ela tinha que sentir no fogo e na água. Mas não é o padrão de desequilíbrio dela nesse momento. O medo e o pânico vem há mais de 20 anos. É crônico. Então, possivelmente, nós vamos ter que reequilibrar algo energético que está em maior desequilíbrio. Tá? E olha só que interessante. Porque a crise também gera o quê? Gera extremidades, pés e mãos frias. Por quê? Porque também altera o fluxo de sangue aqui da madeira, né? Então, ou seja, o ataque de ansiedade e pânico nela gera alteração da madeira. Gera alteração da madeira. E a mãe, ela fala que a mãe tem, né? Problemas cardíacos e arritmia. Arritmia e problemas cardíacos. Olha só, olha a conexão dela com a mãe dela. Hã? Ó, a mãe dela tem problema, então ela acha que ela vai ter também. Isso gera o quê? Gera o pânico, gera a ansiedade. Hã? E ela já fez todos os exames. Não tem. É questão emocional. Está faltando a conectividade do sistema límbico com o neocórtex para gerar um autoconhecimento e um autocontrole dessas emoções. Ah, professor, mas você fala como se fosse tão fácil. Não é fácil, tá? É um processo, é um tratamento, é uma linha terapêutica que busca auxiliar essa paciente a vencer esses medos, a vencer essas ansiedades, um passo de cada vez. Não é mágico, tá? Não quero vender aqui para vocês a ideia disso aqui é mágico, é colocar a agulha, pronto, acabou, o paciente nunca mais vai ter. Não, porque é um quadro crônico. Possivelmente essa paciente vai ter que manter esse tratamento sempre. Sempre. Não tem condição. Ela precisa desse reequilíbrio. Ela precisa desse reequilíbrio. Então, nós temos que alinhar a expectativa tanto do terapeuta quanto do paciente para que nós não ficamos frustrados com o tratamento. É a mesma coisa de você for atender uma dor lombar, que o paciente tem dor lombar há 40 anos, e você querer tirar a dor dele em duas sessões. Não vai dar certo. Essa expectativa com essa realidade está desalinhada. Tá? Então é a mesma coisa aqui. É um quadro emocional, mas é um quadro crônico. Mas tem a possibilidade, tem o caminho, existe a linha terapêutica que pode beneficiar essa paciente. Então nós vamos fazendo isso aos pouquinhos, um passo de cada vez, dessensibilizando uma emoção aqui, outra ali. Um dia vai estar um pouquinho pior. Às vezes, né? Ó, há um mês atrás uma amiga faleceu, então gerou um gatilho. Então, com certeza, né? Esse gatilho mexe com a parte emocional dela. Então vamos novamente, vamos tratando um passo de cada vez, né? Um passo de cada vez. Tanto é que essa paciente teve melhoras gigantescas, gigantescas com as primeiras sessões. Mas a questão emocional, por ser mais crônica, leva um certo tempo maior. E alinhar essa expectativa vai nos deixar, né? Como protagonistas do tratamento. Como protagonistas do tratamento, né? O paciente então vai passar a ser o protagonista do tratamento dele. Porque isso aqui é um processo de autocura. Autocura. E cada paciente tem o seu tempo, cada paciente tem o seu momento, né? De acontecer todas essas dessensibilizações. E aí, então,
ela faz a dessensibilização da terra e ela tem muitas reverberações. Tanto é que ela tinha uma lesão muscular que ela já tinha feito de tudo e nada melhorava a dor. A partir do momento que ela faz o terra, 80 a 90% da dor melhora com a dessensibilização da terra. Ou seja, era uma lesão muscular que é coordenada pelo terra, lesão muscular aguda. Uma única sessão foi lá e corrigiu. Uma única sessão foi lá e corrigiu. Mas as questões emocionais que são mais crônicas levam mais tempo. Percebem, acupunturistas, o que que nós podemos, inclusive, levar para o nosso paciente para mostrar para ele: olha, tenha calma no tratamento. O caminho é esse, nós estamos seguindo o caminho certo. Só tenha paciência que vai ter melhora. Percebem essa linha muito tênue de explicação para o nosso paciente? Vocês estão conseguindo? Está explodindo a mente de vocês aí? Sim ou não? Sim ou não? Incrível, né? O quanto isso é importante. E agora a gente vai coroar isso aqui, né, de uma forma maior, tá? Por que que tem essas reverberações? Por que que tem algo ainda que pode ser potencializado nessa paciente? E qual a linha terapêutica que nós vamos seguir, tá? Vou trazer a língua dela aqui para a gente fazer uma avaliação. Vamos fazer um diagnóstico energético dessa língua para a gente comparar com as questões emocionais, com a fisiologia energética e com a anamnese dessa paciente. E com a anamnese dessa paciente, olha só. Ó, essa língua tem saburra? Tem saburra essa língua? Sim ou não? Se tem, ela é branca ou amarela? Tá? Ó, enquanto vocês vão respondendo aí, eu lembro vocês que as aulas do Jornada Acupunturistas que tratam as emoções com segurança saem do ar no domingo. Então, se você ainda não assistiu, corra para assistir. Já tivemos 3 aulas. Domingo às 7 horas da noite teremos uma aula extra, tá? Uma aula extra, onde eu vou trazer algumas línguas aqui, nós vamos debater sobre as questões emocionais associadas, tá? Então, pessoal, não deixe de assistir, compartilhe as aulas com seus colegas, tá? Vamos juntos porque foi um evento incrível e dentro desse evento tem a oportunidade para você começar 2023 com o pé direito. Então, vai lá, assista, reassista, anota, coloque em prática. Você tem até domingo para colocar a linha terapêutica que eu ensinei lá em prática para você ver os resultados e você falar assim: eu preciso disso. Então, aguardo vocês, tá? Assista às aulas. Qualquer dúvida, eu estou à disposição no direct ou no canal do Acupunturista no Telegram. É só mandar a mensagem lá. Beleza? Ó, tem saburra essa língua? Tem saburra? Sim, tem saburra. Que cor? Branca. É uma saburra grossa? Não, é uma saburra fina. É uma saburra fina. Mas tem saburra. Tem saburra. Tá? Bem especial, mais no triplo aquecedor inferior. Não parece que está mais amarelada, não. Ela parece ser bem branca mesmo. Tá? Parece ser bem branca mesmo. Não consegui ver ela um pouco amarelada, não. Tá mais para branca mesmo. Tá? Segundo fator que nós vamos avaliar na língua: a cor dessa língua. Qual que é a cor dessa língua? É uma língua vermelha, pálida ou arroxeada? É uma língua vermelha, pálida ou arroxeada? Qual que é a cor dessa língua? Vermelha, pálida ou arroxeada? É uma língua com a ponta vermelha, né? A ponta está vermelha, mas o corpo da língua, se nós olharmos pelo contraste da ponta vermelha, é uma língua mais pálida. É uma língua mais pálida. Perfeito. Perfeito. E o terceiro fator que nós vamos avaliar nessa língua é a alteração de forma. Essa língua tem fissura, tem edema, tem denteado. Como que está essa língua? Como que é as alterações de forma dessa língua? É uma língua bastante edemaciada, não é? E denteada.
uma língua volumosa e que apresenta as marcas de dentições. Perfeito. Edemaciada e denteada. Perfeito. E por fim, nós vamos avaliar a umidade. Essa língua é uma língua mais úmida ou uma língua mais seca? Tem brilho nessa língua? Olha nas laterais dela. Tem brilho? É uma língua úmida. É uma língua úmida. Vamos traduzir esses achados para os padrões de desequilíbrios? Ó, saburra branca. Tem frio. Frio, né? A ponta está vermelha. Tem calor no coração. Está pálida. Tem deficiência de sangue. Tem deficiência de sangue, né? Está edemaciada. Tem estagnação de ti do baço. Mas também está denteada. Também tem estagnação de ti do fígado e da vesícula biliar. Está úmida. Tem deficiência de energia yang qi do pulmão, que não coloca os líquidos para circular. Olha só que agora a coisa começa a ficar interessante. A coisa começa a ficar interessante, né? Eu fico super empolgado quando eu faço esses casos clínicos aqui, porque eles vão entrelaçando a fisiologia energética com o diagnóstico energético, com a anamnese. Uma das coisas que eu mais gosto é de discutir casos clínicos. Vocês acham que eu faço isso aqui para ajudar vocês? Mas ajuda muito a mim. Tá? Isso aqui gera um banco de informações, né, de conhecimento para mim também. Quando eu analiso junto com vocês, vocês me ajudam e nós vamos fazendo essa interação. Vocês são incríveis, vocês nunca me deixaram sozinhos aqui. Nós temos uma comunidade muito forte, tá? Muito obrigado a cada um de vocês que está sempre aqui conosco. Tá? Vocês são fora de série. Mas então, né, para nós seguirmos essa linha terapêutica, nós precisamos saber qual que é o maior desequilíbrio. O que mais chama atenção nessa língua? Qual que é o padrão de desequilíbrio que está gritando aos nossos olhos? Se a paciente colocasse essa língua para fora agora, no nosso consultório, né, o que mais chamaria atenção? O que mais chama atenção? É a saburra branca? É a ponta vermelha? É a palidez? É a estagnação de energia com volume, com edema, com o denteado? Ou é a umidade? Ó, pergunta interessantíssima aqui que eu vou ter que parar para nós responder enquanto vocês respondem aí, tá? O que mais chama atenção? Professor, por que a estagnação de indo baço sempre aparece? A estagnação de indo baço, ela aparece muito comum nos pacientes, nas nossas avaliações, porque o baço é quem capta a fonte de matéria yin para o nosso organismo. E quem dá a fonte de matéria yin, quem dá a matéria, quem dá a energia yin para o nosso organismo é a alimentação. E a nossa alimentação hoje em dia, ela é voltada para uma alimentação mais rápida, alimentação mais cheia de açúcares, gorduras, né? Uma alimentação voltada mais para alimentos industrializados, né? Se nós pegarmos todos os alimentos dentro de um supermercado que vem embalado e nós formos olhar o rótulo deles, né? São alimentos que têm propriedades, né? Que têm substâncias manipuladas, substâncias criadas pelo homem, conservantes, né? Açúcares modificados e que definitivamente consome a energia indo baço, né, dificultando a transformação, a maturação e o transporte. Por isso que definitivamente, né, nós temos muitos pacientes com alteração na forma da língua, tá, por conta do nosso estilo de vida, dos nossos hábitos alimentares. Tá? Faz sentido isso para vocês? Então tá aí, né? Todo mundo falou e foi unânime, né? O que chama atenção é essa estagnação juntamente com esse denteado. Esse volume dessa língua chama muita atenção, né? Então, olha só, trazer aqui para nós.
Olha que interessante. E nós precisamos entrar em alguns outros detalhes, né? Essa paciente, então, ela apresenta um quadro de síndrome do pânico com ansiedade, né? E ela apresenta, né, tinha uma lesão muscular, tratou com a linha terapêutica do curso de inteligência emocional, a dor melhorou de 80% a 90%, mas o que incomoda ela ainda é a ansiedade e o pânico, tá? Que é uma característica crônica de mais de 20 anos. Então vamos conferir, né? Vamos trazer aqui para o caso, para a fisiologia energética, para o padrão de desequilíbrio, as questões energéticas que nós encontramos para ver se faz sentido, né? Então, ó, ela apresenta frio. Ah, o frio, sim. O frio consome energia ancestral, pode gerar uma estagnação de energia, que gera alteração de forma e gera condromalácia patelar, gera o medo, a insegurança. Perfeito, tem frio. Ela tem calor no coração. Ah, calor no coração, sim, justifica a ansiedade. Ó, dentro do padrão de desequilíbrio dela, nós já conseguimos entender as questões mentais, as questões emocionais. E é essa aula que eu quero mostrar para vocês no domingo às 7 horas da noite, numa aula onde não ficará salva. Ela vai acontecer aqui no meu Instagram, essa aula não ficará salva, tá? E eu quero mostrar para vocês, então, esses padrões de desequilíbrios na língua com relação às questões emocionais. Tá? Então já anote aí, deixa anotado na sua agenda, já coloque o seu celular para despertar. Eu vou fazer um post também para postar lá no Instagram, né? Para vocês clicarem, ativar as notificações. Tá? Domingo às 7 horas da noite, você não pode perder uma aula que não fica salva. Tá? Aí, essa paciente também apresenta uma deficiência de sangue. Oh, interessante, por quê? Porque quando ela entra em crise de ansiedade, de pânico, ela tem enjoo, tontura, sensação de desmaio, pés e mãos frias, que isso nos mostra uma irregularidade do sangue que gera uma alteração no sistema nervoso autônomo. Perfeito. É um padrão de desequilíbrio que vem por conta dessas questões emocionais. Tá? Ela tem uma estagnação no baço. Estagnação do baço. Estagnação do baço gera alteração de forma. Gera alteração de forma, né? Então, essa estagnação de baço já está chegando também lá na madeira, gerando uma estagnação do fígado e da vesícula biliar. Olha só. E essa estagnação também gera uma deficiência de energia anti do pulmão. Olha só que interessante, né? Por quê? Porque o calor no coração e o frio, né, gera um processo de estagnação de energia que gera uma estagnação no baço que não deixa o sangue circular, gerando a deficiência do sangue, né? Essa estagnação de forma, essa alteração de forma não deixa energia circular, então prejudica todo esse quadro. Então, pessoal, tá claro aqui. Esse caso clínico é um caso clínico puramente emocional que, para paciente melhorar, só precisa de um passinho, que é melhorar a conectividade do sistema límbico com o neocórtex. Ah, professor, mas isso vai acontecer da noite para o dia? Definitivamente, eu volto a repetir que não, que é um quadro crônico. Mas é uma linha de tratamento, é uma linha terapêutica que você vai tratar e você vai melhorando dia após dia. Aí, um momento, você olha para trás e fala, nossa... Eu era muito insegura, eu tinha muito medo, eu era muito ansiosa, eu tinha medo de passar mal, eu tinha medo de sofrer um ataque do coração. Parece que eu não tô tendo mais. Nossa, eu vivenciei algumas situações semana passada, ou um mês atrás, e eu não tive alteração nenhuma. Tá vendo? Que é algo automático que vai acontecendo, que isso vai gerando um processo de autoconhecimento, que isso vai gerando um autocontrole. Isso aqui acontece por quê? Por conta da racionalização e a conscientização das emoções que vai se dar através do discernimento e da clareza mental. Faz sentido para vocês?
Faz sentido para vocês? Explodiu a mente aí? Ó, frustração também, né? Causa sentimento de locomoção afetando os joelhos primeiro por tendinite. Sim, a frustração geralmente acomete os tendões, tá? Geralmente acomete os tendões. Eita, desfixei. Karma aí. Foi embora. Ah, mas vocês sabem, todo mundo aí já sabe que o caso clínico é de ansiedade. Só acabou que eu desfixei aqui. Faz sentido para vocês? Faz sentido? Então vamos lá, vamos aprofundar mais? Vamos aprofundar mais nesse caso clínico? Então, para nós definitivamente conseguir entregar o melhor resultado para essa paciente, tá? Nós podemos seguir a linha de curto, médio e longo prazo. Ó, no longo prazo nós precisamos controlar as emoções, ansiedade e pânico. Certo? No médio prazo, precisamos coordenar o frio que está em excesso e a estagnação. Tá? Inclusive, essa estagnação pode estar vindo do frio, do medo, tá? Ah, professor, a língua da paciente está muito edemaciada, está muito volumosa. É, pode estar vindo da alimentação? Pode, mas pode também estar vindo do medo. O frio densifica as energias e não deixa ela circular. Então, é uma contradominância da água na terra. Da água na terra. Então, inclusive, pode ser pela questão emocional. Inclusive, pode ser pela questão emocional. Tá? Então, frio e estagnação. E no curto prazo? No curto prazo é basicamente o que ela quer melhorar, o do longo prazo, que são as emoções. Então, você pode começar a associar o tratamento de uma maneira sistemática. Então, aqui, o que eu recomendaria? Ó, a paciente já fez dessensibilização gestacional, teve reverberação, né? É, e tem essas questões ali da mãe também ter problemas cardíacos, tá? Então, já fez, já reverberou, eu posso repetir eles mais pra frente, sem problema nenhum. Fez fogo e água, não teve muita reverberação. Mas fez o terra e teve reverberação. Então, agora, eu vou entrar num processo de potencializar os protocolos do curso de inteligência emocional, tá? Ó, eu machuquei o tendão e meu humor mudou. Fiquei irritada com pouca coisa. Preciso me tratar com inteligência emocional novamente. É isso aí, Jaqueline. Vambora. Trate aí e depois me conte os resultados, hein? Geralmente lesões agudas têm resultados rápidos, tá? Show de bola. Então aqui, o que que nós podemos fazer? Olha, nós podemos pegar essa paciente, ela já fez o gestacional, já teve umas reverberações, né? É, deixo ele para mais para frente novamente, para repeti-lo mais para frente. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer a dessensibilização da terra novamente, só que vou associar ela com discernimento e clareza mental, para potencializar esse efeito no sistema límbico. No sistema límbico. Tá? Ah, professor, posso fazer o terra e associar o sistema límbico juntamente com clareza mental e discernimento? Pode. Faz os quatro protocolos juntos. Essas quatro linhas terapêuticas. Depois do terra, você vai voltar e fazer o fogo sozinho, associado a discernimento, clareza mental e o sistema límbico. E depois você vai voltar e fazer a água associado também com discernimento, clareza mental e sistema límbico. Por quê? Porque você vai estar potencializando, falando para o seu cérebro: olha, eu quero que você faça essa dessensibilização, que você limpe essas emoções, mas eu quero que você traga para cá, ó, pro córtex frontal, para trazer planejamento, discernimento, decisão, clareza mental, limpeza das emoções, para que você racionalize, para que você conscientize essas emoções. Faz sentido isso para vocês? Vocês percebem a potencialidade dessa linha terapêutica? Você percebe o quanto você pode entregar de resultados para seus pacientes? Olha, praticamente fiz quase uma aula aberta aqui do curso de inteligência emocional, hein? É,
Vou até disponibilizar essa aula para os alunos lá do curso de inteligência emocional assistirem depois também, porque é um processo mais avançado. É um processo mais avançado. Teve um paciente que tinha síndrome do pânico que eu usei o ponto R10 só com o discernimento, com as três agulhas do discernimento, ele melhorou. Por quê? Porque o discernimento, ele traz essa conectividade do sistema límbico com o neocórtex. Ele traz esse planejamento, ele traz esse discernimento para você racionalizar e conscientizar as emoções. Que incrível! Que incrível! Fez sentido para vocês? Fez sentido para vocês? Explodiu a mente aí? Me conta se fez sentido ou não, tá? Então, ó, para quem tá chegando agora, eu acabei desfixando aqui sem querer. É o tema da nossa aula de hoje. É, o Café com a Acupuntura hoje é um café com a acupuntura sobre ansiedade e síndrome do pânico, tá? E é um caso clínico que ficou incrível. A fisiologia energética, o diagnóstico energético e o conhecimento com a linha terapêutica da inteligência emocional. Então, definitivamente, tá? Vocês podem também seguir essa linha terapêutica com segurança para entregar os melhores resultados para os seus pacientes. Então, se você tem interesse em seguir essa linha terapêutica, de conhecer mais, tá? Se você ainda não assistiu às aulas do Jornada Acupunturista que tratam as emoções com segurança, vai lá no link da bio, o link das aulas está lá. Você pode assistir quantas vezes você quiser, somente até domingo, tá? Domingo nós teremos uma aula extra e essa aula não ficará salva e depois então eu parto com alguns acupunturistas que queiram dar um passo a mais para nós seguirmos ali uma linha terapêutica muito eficiente, tá? Então aguardo vocês. Qualquer dúvida que tiver, pode me chamar no direct, tá? Qualquer dúvida mesmo que tiver, pode me chamar no direct. Se vocês tiverem um caso clínico que queira, que eu trago aqui a minha visão sobre esse caso clínico, também você pode mandar lá pelo direct, manda com a foto da língua que nós vamos fazendo essas discussões de casos clínicos, tá? E qualquer dúvida, estou sempre à disposição. Não deixem de assistir às aulas do Jornada, Acupunturistas que Tratam as Emoções com Segurança, porque eu tenho certeza que essas aulas vão mudar a sua mente, mudar a forma como você avalia, como você vê e como você trata o seu paciente. Tá? Aguardo vocês, tenham um excelente dia, um excelente final de semana. Nos encontramos novamente no domingo às 7 horas da noite para uma aula que não ficará salva aqui no Instagram, tá? Essa aula vai ser sobre as alterações de língua e os padrões de desequilíbrios emocionais, como você avalia isso na língua, tá? Vai ser incrível. Aguardo vocês. E qualquer dúvida, estou sempre à disposição, tá? Paciente que estão com um TI muito deficiente, não é possível colocar tanta agulha. Qual associação de pontos sugeres? Olha, paciente que não tem muita energia, você não precisa usar muitas agulhas. Você pode usar melhor as agulhas, tá? Então, nesse momento, se o paciente está com uma energia muito deficiente, você não precisa colocar todos esses protocolos. Você pode associar o VG20, que aumenta a energia. Você pode usar Moxa nos pontos, que aumenta a energia, tá? Então, tem várias formas de tratar o paciente que não tem muita energia, tá? Dor crônica no joelho. Também dá para usar protocolo da água junto com discernimento e clareza mental? Sim, Karim. Você pode, sempre que você quiser, você pode associar esses protocolos juntos nos seus tratamentos, tá? Show de bola? Incrível, hein? Incrível. Foi fantástico. Muito obrigado a cada um de vocês aí que estiveram conosco. Quem não acompanhou desde o começo, vou deixar salva. Então vocês podem assistir depois novamente, tá? Um grande abraço. Aguardo vocês no domingo, 7 horas da noite, para a nossa aula aberta, que não ficará salva. E assista às aulas do Jornada Acupunturista que trata as emoções com segurança. Qualquer dúvida, me chame no direct. Um grande abraço, um excelente dia, uma excelente sexta-feira. Coloque o conhecimento da jornada em prática esse final de semana. Me mande um feedback, porque você vai ver que esses resultados são tão incríveis que você precisa de algo a mais. Um grande abraço e até domingo. Tchau, tchau.